Bastante, quero passar de novo no próximo teste. Isso aí também. Eu quero ir, tipo, eu sou carioca, mas a vista chinesa eu não sabia nem que existia. É. E é muito mais lindo que vistas de lugares que são bem famosos. E que tem que pagar. Foi o que eu mais gostei mesmo. Porque eu já tinha ido no Pão de Açúcar e o circo eu nunca tinha visto como, do outro lado, sabe? Eu sempre vou pra assistir, não pra ver como que é mesmo que se fazem as coisas. E ver que aquelas pessoas levam a sério mesmo, vão todo dia. É um trabalho. Tem até uma menina que morava meio que longe lá, entende? Vai lá todo dia pra ensaiar porque gosta daquilo. Valeu, muito obrigado. Parece um sapete do Elvis.